prato sem a bandeja. Ok. E agora, você vai fazer a retirada com a bandeja? Olha pra mim, dá um sorrisão. Dá um sorrisão. Ok. Você vai fazer a retirada dos pratos com a bandeja? Eu não vi. Ah, vou fazer de novo, não tem problema. Desculpa. Luísa e Letícia, vocês viram como não é difícil? Tem gente que começa a recolher um monte de coisa e só atrasa o serviço. Porque não consegue otimizar o tempo. Aí ela chega lá na cozinha, ela põe o copo, ela põe agora. Se ela chega na cozinha, ela só põe os pratos, ela já volta rápido. Ela só põe os copos, ela já volta rápido. Eu prefiro ensinar dessa forma. Foi dessa forma que eu aprendi no Siga Bando. Tá bom? Venha a nossa vossa reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.